Nosso programa são 6 horas e 59 minutos. E estamos aqui seguindo em frente com o nosso programa nessa manhãzona gostosa. Dia que choveu gostoso aqui na nossa cidade, né? Que bom. E como hoje é sexta-feira, 5 de julho de 2019, a gente está mantendo aquele sistema, aquela tradição de toda sexta-feira vir um secretário ou então um diretor aí da Prefeitura Municipal aqui para dar alguma informação de sua pasta. Hoje nós estamos recebendo aqui a secretária de Educação, professora Jane Talarico. Ela está aqui no estúdio e vem dar algum esclarecimento à população a respeito da sua pasta. Portanto, nós vamos pegar o bom dia da professora Jane Talarico. Aqui conosco também o jornalista e Manuel, ele que é o Relações Públicas aí da Prefeitura Municipal. E nós damos o bom dia aí para a professora. E dentro de instante nós vamos começar a bater um papo com ela. Bom dia, professora. Bom dia, João de Deus. Bom dia para toda a população de Rosário Oeste. Quero dizer que é sempre um prazer estar aqui. E hoje, principalmente, para podermos conversar um pouquinho sobre a minha atuação na educação de Rosário Oeste. Muito bem, professora. A senhora está há quanto tempo na Secretaria de Educação? 2 anos e meio agora, né? Nós assumimos em 2017. Esse período a senhora assumiu junto com a nova equipe do prefeito. Assim que assumiu, a senhora entrou junto também? Sim, desde o início. Tá, então me diga um detalhe. A senhora pegou a secretaria da senhora, a senhora pode nos informar quantas escolas municipais tinha quando a senhora pegou e hoje aumentou, diminuiu? Fica à vontade para falar sobre isso. Quando a gente assumiu, nós tínhamos 12 escolas, né? Rurais? Não, o total. O total. Hoje nós temos 11, porque diminui uma, né? Que é a escola Cedral. É. Essa escola Cedral, ela deu muito o que falar. Houve comentários, coisa e tal, que está fechando. Eu, inclusive, um dia, assim, pelo alto, eu até informei aqui. Falei, olha, parece que tem uma norma, tem uma lei de que a escola tem que funcionar com o número X de aluno. Se não tiver o número X de aluno, tem que fechar. E me parece, nesse detalhe, pelo que eu comentei, existe alguma coisa certa nesse sentido? É mais ou menos assim, professora? É isso mesmo, João. Foi algo assim também que nos deixou muito preocupado, porque houve muita reivindicação da comunidade. Nós estivemos por várias vezes lá na comunidade Cedral, explicamos para a população, né, o porquê da nossa iniciativa, mas o que vinha acontecendo? A média de matrícula da escola Cedral, ela vinha entre 20 e 25 alunos, né? E nós estamos trabalhando para autorização de todas as escolas do município. E o Conselho Estadual de Educação, ele não autoriza o funcionamento de uma escola com 20 alunos, né? Ela teria que continuar sempre sendo sala anexa de outra escola. Então, o que nós pensamos com isso também na questão da qualidade de ensino? Nós vínhamos tendo um problema muito grande lá, que era a questão de professor. Porque os professores da localidade, eles têm opção por trabalhar no estado. E até anos anteriores, o estado admitia um contrato no estado e um contrato no município. A partir do ano passado, eles não mais aprovaram isso. Então, ou dava aula no estado ou aula no município. Então, nós tínhamos que estar deslocando o professor daqui de Rosário, né? Para você ter uma ideia, logo no primeiro semestre do ano passado, dentro de 2 meses, nós trocamos 3 vezes de professor. Porque ele saía daqui de Rosário, o pneu furava, não chegava, o carro estragava, não chegava, chovia, não ia. Então, as crianças estavam ficando muito tempo sem aula. E sem contar que a quantidade de alunos, diante da normativa de formação de turma, teria que estar todos em uma única sala.
Então, imagine só um professor administrar disciplina da educação infantil ao quinto ano, né? 20 alunos com idades diferentes. Então, diante da localização da Escola Cedral, nós achamos melhor e fizemos toda a organização, principalmente com transporte escolar, para eles virem para a Escola Armando de Oliveira, a 17 quilômetros da Escola Cedral. E por que a Escola Armando de Oliveira? Porque a lei, ela nos orienta que da educação infantil ao quinto ano é responsabilidade do município. Os anos finais e o ensino médio é responsabilidade do Estado. Então, o aluno que fosse estudar lá na Escola Benedita de Almeida, no Novo Horizonte, ele deixaria de ser aluno do município, porque lá os anos iniciais ainda é do Estado. Então, foi essa a nossa opção. Então, a gente fez toda a organização, fortalecemos a Escola Armando de Oliveira, que foi por causa dessa junção que conseguimos fazer a gestão democrática, houve eleição, foi eleito um diretor para a escola, né? Lá eles não estão em sala multisseriada. Então, a gente percebe assim que desde a qualidade de ensino para os alunos do Cedral, foi muito melhor eles terem vindo para cá. Então, quer dizer que esse entorno a respeito da Escola Cidral, as medidas foram realmente necessárias por causa desse sistema e dessa lei que existe. Então, os alunos estão estudando no Armando de Oliveira e a respeito disso aí, o transporte. Não, o transporte é exclusivo para eles. Ainda fizemos mais. Com a preocupação das crianças pequenas terem que levantar muito cedo para vir para a Escola Armando de Oliveira, nós mudamos o horário de atendimento no Armando de Oliveira. Hoje as aulas começam lá às 7h30. Hoje não, desde o início do ano. Então, para favorecer os alunos que vêm do Cedral. Então, é com muita tranquilidade. Eles saem de lá do Cedral em torno de 7 horas, 10 para 7. 7h30 eles estão na escola para iniciar a aula. O motorista continuou o mesmo, né, que já conhecia os alunos. Trouxemos junto no ônibus uma servidora que trabalhava no apoio lá da escola. Então ela vem junto, de certa forma, ela acompanha essas Um crianças. tipo monitora. É acompanhante dentro do ônibus, né? E aí, assim, a gente até ouviu alguns comentários: ah, mas criança muito pequena, de fralda. Isso não é verdade, porque uma criança de fralda não vai para pré-escola, ela vai para creche. Então, nós não temos criança menor de 4 anos, né? E são pouquíssimas também, uma ou duas, se for. Os demais são mesmo até o quinto ano. Professora, e o prédio lá do Cedral, ele hoje está sendo usado para quê? Então, hoje ainda não está sendo usado, mas nós estamos discutindo muito isso enquanto gestão e nós pretendemos ocupar aquele prédio, sim. Mas ainda não tem como divulgar porque não tem nada organizado ainda, né? Fechado. Mas a gente vai estar utilizando com outro tipo de atividade lá na comunidade. Se porventura a comunidade, ano que vem, conseguir números de aluno, reabre lá novamente? Então, João, esse número de aluno aqui é complicado. Será que daqui para o ano que vem nós vamos conseguir aí mais 50 alunos? Né? Então, a problemática é essa, é o número de matrículas. Nós tivemos o mesmo problema na escola Pindura. Estamos tendo esse problema no Pindura. O Pindura hoje nós temos 18 alunos só. Só que lá no Pindura a distância é muito maior para levar para Novo Horizonte ou para levar para Armando de Oliveira. E lá nós temos a comunidade, ela tem muita matrícula nos anos finais e no ensino médio. Então, hoje nós temos uns 80 alunos lá, do município só 18. Então, nós montamos uma sala também e multisseriada, né? Então, nós temos um professor efetivo da comunidade. Então, é outra realidade, né? Diferente do Cedral. O que mais pesou no Cedral mesmo foi a questão de professor.
que assim a gente teve muito problema. E a nossa gestão, ela prima muito pela qualidade de ensino, né, João? Então, assim, eu sempre dizia para os pais, é cômodo, de repente, o pai ver a criança atravessar a estrada e chegar na escola. Mora na frente da escola. Mas e a qualidade de ensino, né? E eu tenho uma responsabilidade muito grande enquanto gestora da educação, né, nesse período, que a gente só quer o melhor para os filhos de todos, né? E eu me sinto responsável por isso. Muito bem, são 7h08 por aqui. Estamos falando com a professora Jane Talarico, ela que é secretária de Educação do município. Professora, vamos falar de transportes. Eu sei que o transporte realmente é uma coisa meio crítica em qualquer setor, porque ali o carro hoje anoitece bom, amanhã na hora da partida ele já não pega mais, aí é óleo, combustível, tem que lavar os ônibus, tem que lubrificar, enfim, toda coisa. Como que está a frota de veículos hoje da educação? Então, João, o transporte escolar, ele é um problema a nível de Brasil, né? Todo dia a gente vê uma notícia diferente e Rosário Oeste não é diferente também. Então, a nossa frota, ela vem diminuindo a cada ano, porque os nossos ônibus, eles são muito velhos, né? O último ônibus que recebemos foi 2012, por aí 2013, acredito que foi um único. Então, a gente trabalha muito essa minha gestão. Eu tenho uma equipe muito boa que cuida do transporte escolar. A gente se preocupa muito com a manutenção desses carros. Mas você imagine um carro que roda um período da manhã inteirinho e depois à noite de novo. Então, ele precisa de muita manutenção. Mas hoje nós estamos com 6 ônibus só. Então, para você ter uma dimensão da problemática, Esses ônibus são do município. do município, são os Aí, amarelinhos, isso aí tem aqueles que são os os terceirizados. terceirizados, que é feita licitações, coisa e tal. Isso. Então, para você perceber o problema, nós temos 32 rotas escolares e somente 6 carros próprios. Então, o restante tem que ser terceirizado. E aí vem a problemática do financiamento disso, né, João? Porque o município, ele vem fazendo muito mais do que ele pode, ou talvez nem o que ele não poderia estar fazendo. Porque hoje o grande número de alunos da zona rural que necessita do transporte escolar, ele está matriculado no estado. O estado repassa para o município R$ 3 o quilômetro. E nós estamos pagando uma média de R$ 4,80 o quilômetro. Então, essa contrapartida no transporte escolar, o município que coloca. Independente se o aluno está matriculado na nossa rede ou não, o município arca com essa diferença. Então, é uma problemática muito grande. E aí, o município acaba arcando sozinho com o salário do motorista, com o combustível, com a manutenção desse carro, né? Então, hoje nós estamos tendo um investimento muito grande no transporte escolar. Professora, os prédios, nós voltamos novamente, os prédios das escolas municipais têm localidade aí que a gente vê, os prédios estão bons, outros estão deteriorados. Como que está aquela situação? Como ficou aquela situação lá da escola, lá do Vão da Serra? Escola José Pedro, Isso, né? que inclusive saiu no Fantástico, saiu no Jornal Nacional. Como que a senhora interpretou toda essa situação lá? João, na verdade, a gente interpretou com muita tristeza por parte da população de Rosário Oeste. Porque o município, ele levou uma culpa que, se você fosse analisar a situação friamente, não era nossa, né? Já por muitos anos, o estado tomou conta daquele prédio. Para você ter uma ideia, a situação atual, né, que a gente viveu agora em 2019, o município tem 6 alunos matriculados naquela localidade.
Os demais, que é uma média de Peraí, 90, só do município só tem seis. só seis. É a educação infantil. O resto do estado. O resto é do estado. Os anos iniciais são salas anexas da Escola Marechal Rondon. E o ensino médio, anexa da Escola Elizabeth. É uma média de 96 a 100 alunos do estado. Então, eu vou falar de quando eu entrei para cá. Desde 2017, a gestão daquela escola é do estado, né? O município tem uma salinha lá que é da educação infantil, que sempre teve essa média de 5, 6 alunos. O estado paga, o município paga a professora, né, para atender o nosso aluninho da educação infantil. E aí, quando começou essa discussão sobre a reforma do prédio, e era algo que a gente já vinha acompanhando desde 2017, solicitando do estado a reforma, foi quando o estado optou em colocar as salas móveis. Só que o que aconteceu ali, João, eu falo assim que não foi totalmente uma má intenção do estado. Foi feito algo sem planejamento. Quando eles instalaram as salas, eles não pesquisaram a questão da rede elétrica. Você entende? Porque as salas módulos hoje, ela está sendo uma opção para construção, Tá, né? é verdade. Então, quando o estado colocou aquela sala, ele veio com a maior boa intenção para o município. Só que chegou ali, a rede de energia estava quase 10 quilômetros longe da escola. Então, não teve como instalar energia naquelas salas, ar-condicionado, não teve como fazer nada. Então, eles se viram numa situação que não tinha para onde correr, né? E vamos terminar o ano para ver como que fica, porque já era período eleitoral. E a comunidade foi muito prejudicada com isso. A gente entende, a gente tem consciência disso. Mas o município, ali diante daquela situação, é que não conseguia fazer nada mesmo, né? Então aí gerou toda essa problemática. Nós acompanhamos desde o início a reforma da escola. Por sinal, hoje ela está uma escola linda, maravilhosa, foi reformado tudo. Desde os banheiros estão com piso, cerâmica, tudo. Tá linda a escola. E o município acompanhou isso de perto, né? Mas a gestão e o financiamento dessa reforma foi toda por conta do estado, porque eles também entendiam que era a responsabilidade deles. Muito bem, então está aí. Mais uma vez está confirmado, o Estado, realmente, que era, como se diz, filho bonito, todo mundo quer ser pai. Filho que é feio, ninguém quer ser pai. Né? Então está aí. Então, realmente, esse martelo foi batido certinho. Então, a escola lá é do Estado e tem uma sala com seis alunos, que é do município, mas não quer dizer que o município também não tenha os seus direitos, deveres e obrigações com esses alunos. São 7h15 por aqui, vamos seguir em frente. Vamos falar agora sobre merenda escolar, certo? Eu Sim. digo isso porque a senhora sabe, minha filha, eu moro na zona rural, minha filha estuda na zona rural. Estuda, para o senhor ter certeza, estuda lá na escola da Raizama, né? Então, eu quero falar sobre a merenda. Então, naquela escola ali, muitas vezes a Letícia chega lá em casa, ela não quer nem almoçar, É né? verdade. Não quer almoçar. Ainda pergunto para ela o que que ela comeu. É coxinha com arroz, é bolo de carne, não sei o que ela quiser. Ela chega à vontade. Essa merenda, ela está sendo distribuída gradativamente em todas as escolas ou tem escolas que são preferenciais? Não, de forma alguma. A nossa nutricionista, ela é muito criteriosa, né? E ela segue um padrão, né, de valor nutritivo diário, e a merenda ela chega igual em todas as escolas. O que diferencia um pouquinho é o cardápio da zona urbana com a zona rural. Porque lá na zona rural não adianta você servir um lanche, né, João? As Peraí, crianças. na zona urbana também tem lanche aqui? Sim, Tem merenda? todas as escolas, inclusive as Eu filantrópicas. achava que só tinha só no interior, devido Não. à distância de alunos, né? Não. Então,
alunos aqui, por exemplo, que moram ali no João de Barro. Todo mundo. Todo mundo. Allan Kardec, Adilis, a PAI, a prefeitura mantém a merenda de todas essas instituições também. Então, lá na zona rural, o cardápio ele é diferenciado porque a criança sai muito cedo de casa. Então, ali, geralmente, a alimentação mesmo é arroz, carne, salada, né? E na cidade já é diferente, porque a criança almoçou, por exemplo, ela não vai 3 horas da tarde comer novamente um macarrão, né? Ou um arroz. Então, o lanche é um bolo, é um pão, né? Mas a merenda, ela é para todos os alunos. E é um outro grande problema sério também, João. Porque, como eu disse antes, o município, ele faz gestão compartilhada. O que, que é a gestão compartilhada? Dentro das nossas unidades escolares, nós temos salas anexas do Estado. Então, por exemplo, Armando de Oliveira, até o 9º ano é do município, o ensino médio é do Estado. Então, o Estado mandando a merenda ou não, o município arca com essa merenda. Ah, isso que eu queria saber, né? Porque achei assim, tem, por exemplo, lá no Vão da Serra, tem 6 alunos daqui do município, aí vai a merenda para os 6 alunos. Aí outros ficam no braço cruzado lá olhando, outros comendo, não tem como. É bem assim. Então, para você ter uma ideia, hoje a gente recebe do FNDE uma média de 10 mil reais por mês, pela quantidade de aluno que nós temos. A nossa despesa de merenda escolar, ela está entre média de 28 a 30 mil reais. Então, você vê o tamanho da contrapartida do município? Porque o Estado, ele repassa 60 centavos para o aluno dele que está lá dentro da nossa escola. A alimentação do nosso aluno, ela chega a R$ 2,00. Porque é o arroz, é o feijão... Por aluno. É o arroz, é o feijão, é a salada, é a carne, né? Então você não faz um prato desse por menos. Fala nisso, tem hortas comunitárias nas escolas? Olha, nós temos algumas escolas que já têm e outras que estão em andamento. Mas é difícil, né, João? Porque a escola de meio período, a criança vai para a escola, ela tem a grade curricular que ela tem que cumprir em sala de aula, né? Que são as matérias do currículo. E quem que vai cuidar dessa horta? Né? Por exemplo, Armando de Oliveira. Eles fecham o portão da escola e vão embora. O guarda só chega à noite. Então fica complicado, né, para estar mexendo com horta. Mas eles têm uma hortinha, um cheiro verde, uma alface. O Pindaival está com uma horta maravilhosa lá. Professora Tetê, a professora Kelly à frente do trabalho. Está maravilhoso, enriquecendo o cardápio. A escola Raizama também, a professora Jacira está com uma proposta muito boa, que já vão iniciar também a horta escolar. Deixa eu só fazer uma pergunta. Amanhã tem escola fazendo festa, amanhã, não tem? O Armando de Oliveira... Não é amanhã, não. É no próximo. Não é no Pindaival? Não. É próximo, dia 13. Dia 12 é João Batista. É. Dia 13 é Armando de Oliveira e Pindaival. Que nós também já estamos em período, praticamente em período de férias, né, João? Para falar nisso, tem escola que já vai entrar de férias na semana que vem, né? Dia 12. Nós temos dois calendários, né? Certo. Nós temos algumas escolas que iniciou aula dia 11 de fevereiro. Então, dia 12 agora, eles já saem de férias. E outras que, por N motivos, começaram um pouquinho mais tarde, é dia 19. Me diga, esses alunos que estudam no braço, por exemplo, da Escola Marechal, da Escola Elizabeth Evangelista, lá no interior, eles não estão em greve, né? Não estão em greve. Eles estão estudando normal, estão, né? Estão estudando. Então, aí que eu acho que está a diferença, que alunos, parece-me que do município, entram de férias dia 12 e do estado que estão lá estudando, entram dia 18, parece que é isso, mais ou menos, né? Tem uma diferença entre eles. Não, você fala em questão de calendário? É. Não é por causa disso, não. O calendário ele já foi planejado desde o início do ano. Então, assim, quem começou a aula dia 11 de fevereiro... sai dia 12.
Quem começou um pouquinho depois que está saindo na outra semana. A zona rural começou depois, né? Tá. Professora, a escola do município não está em greve, né? Não, graças a Deus não. Não tem problema nenhum. Muito bem, deixa eu fazer uma pergunta aqui para a senhora. É uma pergunta bem clara. Aliás, todas que eu faço que é claro. Nesse estado de greve, quem que a senhora acha que é mais prejudicado? O professor ou o aluno? Na verdade, todos, né, João? Porque é um conjunto, né? O professor não dá aula sem o aluno e o aluno não estuda sem o professor, né? Então é todos nós, né, somos prejudicados, né? Eu vi recentemente, me parece que estava quase programado para segunda-feira voltarem, mas agora chegou a mensagem, eu estava olhando aqui, então a greve continua, né? E a senhora fica do outro lado, porque é do município, mas a senhora também já fez parte da rede estadual, a senhora é professora do estado? Não, só do Não, município. só do município, né? Muito bem. As escolas, qual escola hoje que a senhora acha que está precisando mais uma recuperação mais rápida? Porque eu vi algumas escolas aí, mas já tem escola que parece que está esperando entrar esse período agora de férias para dar uma reativada, arrumar banheiro, essas coisas. Já tem algum cronograma para isso, professora? Então, João, diante da questão financeira, a gente tem muita dificuldade, né, em fazer reformas nas escolas. Mas a gente vem assim aos poucos tentando, né, e conseguindo. Então assim, reforma programada para ainda nesse início de semestre nós não temos. Mas nós estamos com planejamento de fazer calçamento, né, em algumas escolas e os pequenos reparos, eles acontecem constantemente, né? Qual a infraestrutura que a senhora depende muito nesse calendário de estradas, né? Já existe também um cronograma, porque está fazendo na localidade aí de Marzagão, Novo Horizonte, Cedral, essa região aí. Agora já está passando a equipe dos maquinários, já estão passando já para este lado de cá. Então, João, você vai me desculpar, mas eu não estou muito a par desse calendário, né? Certo. Eu não estou acompanhando. Hoje eu não sei te dizer onde que está sendo feita manutenção. Ah, tá. Não, apenas dizendo também para a senhora que a gente sabe que quando os ônibus eles circulam e andam numa via, né? Então sempre o pessoal da infraestrutura, da secretaria, que fala Secretaria de Obras, sempre tenta arrumar as estradas. Então eu só estou referindo isso porque ali naquela região que a gente mora, parece que estão toda a expectativa que os maquinários estão chegando lá. Não sei bem certeza, mas o Maximário teve aqui uns 15 dias atrás ele nos informou que em breve, no mês de julho, ele já vai descer com o maquinário para cá. É, eu Então acho que foi isso que eu ele referi, tem. né? É, na verdade, essa é uma cobrança do prefeito João, que todas as estradas necessitam de manutenção, mas que priorize a rota do transporte escolar, né? Porque essa não tem como escapar dela, né, João? Professora, qual é o quadro docente hoje do grupo que assessora a senhora hoje? A senhora é a secretária, e quem mais são os assessores que estão ali? Pode citar o nome deles ali que estão te auxiliando. João, a minha equipe é pequena, mas eu costumo dizer que a minha equipe ela é de ouro, né? Então, na parte pedagógica, eu tenho só duas pessoas, professora Eunice, ela é a assessora pedagógica da Secretaria de Educação, tem uma experiência imensa, porque já está há muitos anos ali. Quero mandar um abraço para ela, minha amiga, gente boa. É, professor Roberto, né, que ele é coordenador de todo o ensino da educação infantil ao ensino fundamental. Me ajuda muito também, porque ele teve muito tempo na Seduc, os trâmites, as parcerias, Roberto Camargo. Roberto Camargo, outro grande amigo, uma pessoa super competente, tem um carinho especial por ele. É. E aí lá diretamente comigo, né, minha secretária Delma, e o José Augusto. Então, assim, é o meu braço direito, meu braço esquerdo ali dentro, Certo. né? E aí, o meu setor de prestação de conta também funciona muito bem, que hoje está a Marjorie e o Sidney Malheiros.
E a minha parte de escrituração, que é transferência, é o Juquinha e a Lourdes Zer. Então, assim, a minha equipe é muito boa, João. Sabe? Eu vejo assim, a gente conseguiu grandes avanços, né? O nosso coordenador operacional do transporte escolar é o Wagner. Então, ele tem uma experiência muito grande, principalmente em parte de mecânica. Tem muita coisa que o ônibus não vai para oficina. Ele só de chegar, Ele é ele o já famoso arruma. quebra-galho, né? Professor Wagner. Conheço ele demais. Então, e aí a nutricionista, né, Rosário Oeste, graças a Deus a gente conseguiu, né, contratar ela, não contratar não, ela é efetiva do município, ela é nutricionista. Então a minha equipe, ela é pequena, mas é uma equipe que Mas faz a faz um diferença, grande com trabalho. certeza, com certeza. Faz um grande trabalho. Eu quero aqui na oportunidade agradecer a presença do Manuel, nosso parceiro da Bio Rosário, e ele também é o Relações Públicas, é o homem da comunicação da prefeitura, sempre está vindo gravando, filmando tudo aqui. Nosso muito obrigado, parceiro. Professora Jane, se pudesse, nós ficaríamos aqui o dia todo conversando, porque educação, ele é tudo. Ontem, por exemplo, eu estive acompanhando, eu chego em casa e coloco a televisão na TV Câmara, onde estava vendo os destaques que estavam sendo votados para os professores, se aposentam, se não. Na reforma da Previdência, acompanhei tudo ontem, né? E a gente fala o seguinte: ontem tinha cada parlamentar que falava assim: olha, se hoje eu estou aqui, se hoje eu assino esse documento, se hoje eu passo aqui, a gente passou pela mão do professor. Então, o professor, ele tem que ser cuidado com muito carinho, com muito respeito, né? Com muita educação, que ele é da educação, né? É Mas, de verdade. qualquer forma, a gente quer aqui agradecer muito a senhora aí, em nome de todos os mestres da educação. A gente sente muito de vocês, professores, estão aí nessa luta, nessa batalha, tentando algo melhor, que é um direito seu, líquido e certo. Mas, quem sabe, em breve essa situação realize, normalize tudo e os professores voltam à sala de aula. E os alunos chegam mais contentes para meter ficha e trabalhar bastante. Então, diante disso, professor, eu quero que a senhora leve o um abraço de toda a equipe da nossa emissora, a todos os mestres, educadores, funcionários de educação, e a senhora fica à vontade aí para a senhora fazer suas considerações finais, e outras vezes a senhora virá, porque foi muito bom o papo, o esclarecimento da senhora foi muito bom, muitas dúvidas foram tiradas e qualquer coisa. Ah, tá, eu estava me esquecendo. Qual o número do telefone da senhora? 996038667. Vamos repetir o número do telefone da secretária de Educação, professora Jane. Ela sempre está com esse celular. Alguma dúvida, alguma coisa, fale direto com esse telefone. 996038667. Tá certo. Fica à vontade, professora, para acrescentar as suas considerações finais. Então, João, eu agradeço a oportunidade e eu quero dizer que a Secretaria de Educação está sempre à disposição, né? A minha equipe, vou mandar o beijo da Val, porque eu sei que ela vai me cobrar. A Val é a que faz as comidinhas gostosas para nós lá na secretaria. Oh, um abraço, agora eu passo aí. É a nossa companheira Alice Rainha também, que está passando por uma situação difícil, né, Professora nesse Alice Rainha. momento. Ela é a nossa coordenadora do programa União Faz a Vida, aqui em Sim. Rosário. Que foi uma grande conquista para o município, João, trazer o Sicredi como parceiro da educação. Que bom. E então eu quero mandar um abraço para toda a minha equipe, para toda a equipe Paz e Esperança, né, que também eu falo para João que essa equipe dele é uma equipe de ouro, né? E, enfim, nos deixar realmente à disposição da comunidade. Muito bem, falamos aqui com a secretária de Educação, professora Jane Talarico. Muito obrigado, Manuel. Sexta-feira que vem, um outro funcionário, um outro secretário da Prefeitura Municipal de Rosário Oeste vai estar presente aqui. Seguimos em frente com o nosso programa. Bom dia.